E aí pessoal, eu aproveitando aqui que eu desmontei aqui, montei não, tirei as proteções, né? As telas do meu SCHM 980 para mostrar aqui as caixas, né? Eu não tinha mostrado antes ainda essas caixas de som, elas abertas assim, sem as proteções. Não vou tirar o alto-falante, que tá tudo bonitinho aqui, tudo fechadinho. Para vocês verem aqui, nesse som é de 98 e essas caixas são originais, os alto-falantes, ó, perfeitos. A caixa de som tá perfeita, muito bonito, muito bem conservado. Parece até que estava guardada essa caixa. Aqui. Mesma coisa, bem conservadinho. Tá aí, ó. Essas são as caixas frontais do SCHM 980 da Panasonic, certo? São 4 vias, né? Tem um tweeter de 6 centímetros, tem um mid-ranger de 6,5, um woofer de 13 e um super woofer de 25 centímetros, né? 10 polegadas aí, ó. Suspensão, ó, tudo perfeitinho. A caixa de som tá impecável. Aproveitando aí para mostrar, cara, são 100 watts aqui por canal. Cada caixa dessa, com esses 4 alto-falantes, são 100 watts RMS. A caixa média aí 30 por 95 por 37,5 e pesa 15 kg. Impedância de 6 ohms. Esses 100 watts RMS são a 10%, né, de distorção, THD de 10%, que é a parte de baixo onde cobre o super woofer. A parte de cima da tela está secando ainda, está lá do lado de fora secando. Aí eu resolvi fazer esse vídeo aqui porque eu estava doido para limpar essas telas. A gradezinha, ó, não tem ferrugem, não tem oxidação, ó, perfeitinha também. E as telas não tem rasgado, não tem... Eu resolvi lavar porque estava com as partes esbranquiçadas, alguma poeira que entrou assim por trás da proteçãozinha da tela, né? Eu lavei para ver se sai essa poeirinha antiga. Tá lá secando. Mas tá aí, ó, as caixas de som desse camaradinho aqui, ó. Somzão aqui. 200 watts RMS no modo estéreo e 290 quando a gente aciona o dobro Prologic, né? Tá aí as caixinhas, só para vocês terem um view aí desses alto-falantes. Muito bonita a caixa. Alto-falantes são, parece até que nunca foi usado, bem durinho, bem perfeito. Aí tweeter, mid-ranger, woofer e super woofer. Aí galera, um abraço, tchau, tchau. Dá um like, se inscreve, vambora.